Alexandre Carvalho, do canal do YouTube Sovurs, os blogs Geografia Olímpica, Olhe Tóquio 2020 Favoritos para Tóquio, e no Facebook com Pesquisa Olímpica e Olhe Tóquio 2020 Favoritos para Tóquio. Retornando para comentar o levantamento de peso feminino, analisando o ciclo olímpico 2017 a 2021 e apontando as favoritas, as candidatas ao pódio, dentre as atletas escolhidas, que já estão garantidas nos Jogos Olímpicos de Tóquio. O levantamento de peso foi afetado por várias desclassificações em virtude de doping, principalmente dos jogos de 2008, 2012 e também de campeonatos mundiais, e com isso muitas federações, muitos países foram penalizados e tiveram um limite, né, de participantes reduzido, né, dos 8 participantes, 4 masculino e 4 feminino, há países que puderam inscrever apenas um competidor no masculino e um no feminino. Então, esse fator essa limitação dessas punições dos atletas acabou comprometendo o nível técnico das competições. E além disso, a Coreia do Norte, que é uma potência do levantamento de peso feminino, optou por não comparecer aos Jogos de Tóquio. Bem, nessa categoria peso mosca dos 49 quilos, nos Jogos de 2016, a vitória ficou com a tailandesa Sopita Tanasan, a medalha de prata ficou com a representante da Indonésia, Isri Agustiani, e Hiromi Miyake, do Japão, ficou com a medalha de bronze. Três representantes do continente asiático, medalhistas nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. A Miyake, inclusive, talvez seja parente do grande Yoshinobu Miyake, do Japão, campeão na divisão dos 60 quilos, nos Jogos Olímpicos de 1964 e 1968. Nos campeonatos mundiais, né, a divisão inclui também, para efeito de comparação, a divisão até 45 quilos e a divisão até 48, que era antigamente, e agora 49, porque houve um aumento do número de categorias do levantamento de peso, passou a 10, pelo menos em campeonatos mundiais. Nos Jogos Olímpicos, continuamos, né, o programa continua com 7 provas. Nessa categoria, até 45 quilos, a tailandesa Suk Choroen obteve o título mundial em 2018. Em 2019 foi a vez da Sazi Erdogan, da Turquia. Mas os resultados dessas atletas não são assim resultados expressivos que deem medalha, que garantam medalha na divisão dos 49 quilos. Entretanto, essas atletas, para poderem participar dos Jogos Olímpicos, devem se inscrever, devem começar a competir na divisão dos 49 quilos. Já na divisão dos 48 quilos, 49 quilos, o Mundial de 2017 não teve a participação da China e de vários outros países, punindo suspensão por doping, e a indiana, a Sai Hong Chanu, aproveitou a ocasião para conquistar a medalha de ouro, com um total de 194 quilos, 1 quilo à frente da Suk Charoen, da Tailândia, e a colombiana, Ana Segura, garantiu a medalha de bronze. A medalha de bronze da Segura foi a única de um país do continente americano, dentro desse ciclo olímpico, nos mundiais, porque o resto foi dominado, as outras 8 medalhas ficaram com as asiáticas. No Campeonato Mundial de 2018, com o retorno da China, a medalha de ouro ficou com a tailandesa Chaiutra Pramongkol, e as medalhas de prata e bronze ficaram com a China, com a Zi Hui Hu e com a Hui Hua Jiang. Em 2019, o Mundial foi realizado na Tailândia, só que a Tailândia estava suspensa. Olha que interessante, ela estava suspensa por infrações de doping, mas já havia se comprometido com a organização do Mundial. Organizou sem participar. E a medalha de ouro ficou com a chinesa, Jiang Huihua, com 212 quilos. A Ji Hui Hu ficou com a medalha de prata, 1 quilo a menos. E a Sogun Hee, da Coreia do Norte, foi a medalhista de bronze. Os rankings mundiais, né, aí já considerando as categorias juntas, a Sai Hong Chanu da Índia liderou em 2017, 2018 a liderança da Chaiutra Pramongkol da Tailândia, geralmente resultados do campeonato mundial. Em 2019, liderança da Hui Hua Jiang da China, 1 quilo à frente da Ji Hui Hu. E em 2020, em virtude da realização de poucas competições, a norte-americana Jordan de la Cruz não teve assim a oposição das chinesas e norte-coreanas e conseguiu um total de 195 quilos, que foi o suficiente para garantir a liderança do ranking mundial de 2020. Nas competições
continentais, a vietnamita Wong Chi Huyen venceu, conseguiu o título asiático em 2019 na divisão dos 45 quilos, e na divisão dos 48 quilos, a Suk Charoen da Tailândia dominou em 2017. Em 2018 foi a vez da Song Hoon-hee da Coreia do Norte, e em 2019 e 2021, agora na atual temporada, a Zhihui Hou da China venceu os dois campeonatos e se firmou como grande nome do mundo nessa categoria. Song Hoon-hee foi medalhista de prata, campeã em 2018 nos Jogos Asiáticos, foi medalhista de prata no Asiático de 2019. E a Saigon Chanhu, com resultado de 205, se coloca como uma forte candidata a pódio para esses Jogos Olímpicos de Tóquio, e, né, com concorrência menor das chinesas, apenas uma representante, poderá conseguir inclusive uma medalha de prata. E Huihua Jiang, falando em medalha de prata, foi a medalhista de prata do Asiático de 2021. Dentro do continente europeu, não há nenhuma atleta europeia em condições de tirar as medalhas das asiáticas ou até mesmo a norte-americana. Dela Cruz está na frente dessas competidoras europeias. Um destaque aí para Helena Andres, que conseguiu 190 quilos da Romênia, e a outra também, a Tsengeri. A Romênia também está envolvida em punições por causa de doping. E o destaque acaba passando para a russa, a Kristina Sobol. Nos campeonatos pan-americanos, na divisão de 45 quilos, a Manuela Berrio, da Colômbia, é vencedora em 2019. Mas o interessante é a análise dessa categoria dos 48, 49 quilos. Opa, deu uma voada aqui para apertei aqui o. Pronto. Dessa divisão, né, dos 48, 49 quilos, o desempenho da Jordan Dela Cruz dos Estados Unidos, agora em 2021, com um total de 200 quilos, é um resultado que a coloca numa disputa, numa briga por medalha. É um resultado muito bom dela. E as outras competidoras com resultados mais modestos. A própria Ana Segura, que já foi medalhista mundial com 177 quilos, mas foi no mundial, né, que foi naquele mundial que não houve a presença chinesa. Por isso que a Ana Segura, né, acabou conquistando medalha. Entretanto, temos aí a Jordan Dela Cruz, dos Estados Unidos, talvez até a Beatriz Piron, com 193 quilos, como atletas mais habilitadas para desafiar o domínio asiático. O ranking do ciclo mundial teve a Huihua Jiang na liderança, com 212 quilos, seguida da Zhihui Hu, 211, a tailandesa Pramonk Hall, 209, Sangun Hee, 209. Preciso conferir se a tailandesa foi ou não eliminada por causa dessa conquista, por causa das questões de doping. Esse é o resultado oficial originário, né, do Mundial. Talvez necessite aí de uma atualização. A Saigon Chanhu, da Índia, em quinto lugar, junto com a Sopita Tanasan, com 201 quilos. E a Jordan Dela Cruz, nesse período, 2017 a 2020, tinha 195 quilos, e agora conseguiu 200 quilos no Campeonato Pan-Americano. Ela sobe nessa lista e passa a ser uma forte candidata a pódio. A Saigon Chanhu, ó, de 201, ela subiu agora no Campeonato Asiático para 205. Então, as atletas estão evoluindo nas suas provas, e com isso poderão desafiar, né, o domínio da chinesa. Mas realmente a chinesa é a melhor do mundo na atualidade. O atual ranking mundial, a Zhihui Hu na primeira colocação, com 213 quilos, a Huihua Jiang com 207, a Chanhu Mirabai, Saigon, a Chanhu Saigon Mirabai com 205, e a Jordan Dela Cruz dos Estados Unidos com 200 quilos. Essas quatro competidoras, as principais do mundo na atualidade. Entretanto, uma das chinesas não estará presente, portanto, a disputa pelas medalhas deverá ficar entre essas competidoras. A Zhihui Hu, candidatíssima à medalha de ouro, lutando por pódio, a indiana Saigon Chanhu, a dominicana Beatriz Candelário, a indonésia Windy Aiza e a norte-americana Jordan Dela Cruz. E na condição de zebra, aí várias atletas, ou zebra, nem diria zebra, atletas que não possuem marcas tão expressivas, mas alguma delas eventualmente pode até causar alguma surpresa
dependendo de como corre como transcorre a competição. A Fang Yuanling de Taipei, a Cristina Sobol da Rússia, a Hiromi Miyake do Japão, a brasileira Natasha Rosa, a Anaïs Michel da França, Ludia Monteiro de Cuba e a Nina Sterkix da Bélgica. Já na divisão dos 55 quilos, os Jogos Olímpicos tiveram a vitória da Risu Xuching de Taipei chinesa e de Lin Dias das Filipinas ficou com a medalha de prata e a Jin Hyeon da Coreia do Sul foi a medalhista de bronze. Nos campeonatos mundiais, né, a ausência chinesa em 2017 e de vários países, Sopita Tanazan campeã com 210 quilos, à frente da Sermetova do Turcomenistão e da Dias das Filipinas. Em 2018, com as chinesas já voltando, aí a Jun Lee conseguiu um resultado 15 quilos mais forte do que o da tailandesa. A China conquistou as medalhas de ouro e prata dos dois campeonatos mundiais, a Jun Lee campeã em 2018, a Qiyun Liao campeã em 2019 e a Wang Qiong Zhang, medalhista nas duas edições, medalhista de prata. O bronze, a Zulfia Xinchano, que já foi uma campeã olímpica em 2012 pelo Cazaquistão, mas acabou desclassificada por doping anos depois. E a Yudilin Dias, medalhista de bronze no Mundial, mostrando que ainda se encontra em grande forma e pronta para novamente chegar ao pódio olímpico. Os rankings mundiais, a Sopita Tanazan liderando em 2017, a norte-coreana e a chinesa na segunda posição, elas, pelo menos nos campeonatos regionais, conseguiram registrar esses resultados, ainda que seus países tivessem sido punidos para a disputa mundial. Em 2018, a liderança do ranking das chinesas, a Ya Jun Lee e a Wang Qiong Zhang, também liderando com 225 quilos. 2019, Qiyun Liao, 227, também uma forte liderança. E em 2020, a Yidilin Dias, né, em virtude da Covid ter atrapalhado as competições, chinesas e norte-coreanas praticamente não competiram e a Dias das Filipinas conquistou a liderança. No campeonato asiático, aí no campeonato asiático tivemos incluindo aí os jogos asiáticos, lembrando que a China estava suspensa durante os jogos asiáticos no levantamento de peso, por isso a ausência das chinesas aí nessa disputa. Nos campeonatos asiáticos, um destaque em 2017, a Chen Ji Wei foi campeã, 2018 aí de Lin Dias das Filipinas, se aproveitando da ausência das chinesas. Em 2019, 2020, um forte domínio, aliás, 2019 e 2021, um forte domínio da chinesa Qiyun Liao, com 224 quilos em 2019, 15 quilos à frente da Yidilin Dias das Filipinas e 20 quilos à frente da Muattar Nabiyeva do Uzbequistão. E em 2021, uma disputa mais intensa com a sua compatriota, a Ya Jun Lee, diferença de apenas 1 quilo, 222 a 221, e a Nabiyeva melhorando bem seu resultado, chegando a 213 quilos. Antes a Nabieva havia perdido por 20 quilos para Qiyun Liao e agora perdeu por 9 quilos. No campeonato europeu, as europeias com resultados muito fracos, pelo menos até 2019, não conseguiram resultados tão expressivos. A Ioana Lochowska foi campeã europeia de 2017 a 2019, mas o grande destaque acabou sendo a campeã europeia desse ano, em 2021, a ucraniana Kamila Konotop, que conseguiu a medalha de ouro com um total de 208 quilos, que é uma marca que a coloca em condições de brigar ali com a Yidilin Dias, com a Nabieva do Uzbequistão, poder lutar por uma posição no pódio. A medalha de prata, destaque, Svetlana Ershova da Rússia, ficou com a medalha de prata, e lembrando que esse campeonato foi disputado em solo russo. No continente pan-americano, o grande destaque, a Genesis Rodrigues, da Venezuela, com 212 quilos, foi a atleta com melhor resultado. E a última campeã pan-americana, Ana Lopes, no México, com 200 quilos, à frente da Genesis Rodrigues, também assinalando aí para tentar buscar uma medalha nesses jogos. Mas o resultado delas, né, esse resultado abaixo dos 200 quilos, realmente fica difícil numa disputa principalmente com as representantes do continente asiático. O ranking do ciclo, a tailandesa era a líder, né, mas foi eliminada por doping, né, desclassificada. E a chinesa Qiyun Liao, com 227 quilos, lidera o ranking do ciclo, a seguida da Ya Jun Lee, outra chinesa, e a Wang Qiong Zhang, também da China,
todas as chinesas com resultados acima de 220 quilos. A Cristina Iovu, que era da Moldávia, depois passou para a Romênia, teve problemas com doping, não estará nos Jogos. A Eudilin Dias e a Zofia Chinchano, a Genesis Holmes da Venezuela e a Uzbek Muatar Nabieva, assim como a tunisiana Nuha Landoussi, são todas atletas que são candidatas e poderão lutar por medalha nesses Jogos Olímpicos. Há um equilíbrio muito grande na categoria e, portanto, as atletas deverão estabelecer estratégias para que possam, né, não queimar suas tentativas, principalmente tentando deixar para o final um peso no qual elas têm alguma dúvida, né, quanto ao levantamento, mas acaba virando um jogo de xadrez essa disputa do levantamento de peso feminino, quando as competidoras, ou os competidores, no caso dos homens, são separados por pouca margem de quilos, 1, 2 quilos entre eles, realmente deixa a competição aberta. O ranking mundial de 2021, a liderança das chinesas, Qiyun Liao e Ya Junli, com resultados acima de 220 quilos, a Muatar Nabieva, do Uzbequistão, com 213, a Eidilin Dias, das Filipinas, e a Camila Konotop, da Ucrânia, com 212, a Zulfia Chinchanlu, do Cazaquistão, com 210, todas essas atletas em grandes condições, numa disputa intensa, para ver qual delas consegue chegar ao pódio olímpico. Aqui a lista de favoritas, o quadro, a Qiyun Liao da China, candidatíssima à medalha de ouro, a disputa pelas outras medalhas prata e bronze deverá ficar entre Eidilin Dias das Filipinas, a cazaque Zofia Chinchanlu, a uzbek Muatar Nabieva, a ucraniana Camila Konotop e a tunisiana Nuha Landoussi. E na condição de zebra, os atletas que dificilmente chegarão ao pódio, aí temos a mexicana Ana Lopes, a Rachel Leblanc-Bazinet do Canadá, a turcomênia Shermetova, a polonesa Lochomska, a Yunji Han da Coreia do Sul, a japonesa Yaji e a chinesa de Taipei, Chiang Ye-Hsing. Nos 59 quilos, essa categoria teve a vitória da Sulkhani Azurusirat nos Jogos do Rio de Janeiro. A tailandesa foi campeã com 240 quilos, foi seguida por sua compatriota, a Pimsimi Sirikaev, e a medalha de bronze foi para a chinesa de Taipei, a Kuo Hsin-Chun. Entretanto, os campeonatos mundiais nessa divisão foram dominados pela chinesa de Taipei, a Kuo Hsin-Chun venceu todos os campeonatos mundiais, 2017, 2018 e 2019, registrando um fortíssimo resultado em 2019 com 246 quilos. Nesse processo, ela superou a Isurusat, que está fora dos jogos, também superou a Rebeca Corra da Letônia. Em 2018, a chinesa, a Gimin Chen, junto com a Corra de novo. E em 2019, a Hsiong Choi, da Coreia do Norte, superou por apenas 1 quilo e deixou a Gimin Chen, da China, apenas com a medalha de bronze. Com a ausência das norte-coreanas, a chinesa de Taipei, a Corra Hsin-Chun, é a grande favorita para esses Jogos Olímpicos. Nos rankings mundiais, todas as lideranças foram da Kuo Hsin-Chun, de Taipei chinesa, e as outras competidoras seguiram praticamente os resultados dos campeonatos mundiais. Em 2020, o ranking mundial, né, em virtude da Covid e poucas competições, acabou tendo a liderança da Thu Duyen Hoang do Vietnã, com um resultado fraquíssimo de 213 quilos. No continente asiático, aí as competições, a Kuo Hsin-Chun venceu todas as competições, os 3 campeonatos asiáticos de 2017 a 2021 e também os Jogos Asiáticos de 2018. Registrou nesse ano já tem uma marca de 247 quilos, 20 quilos a mais, ela ganhou o campeonato asiático com 20 quilos a mais do que a chinesa, a Xiaoming Lu, e a Hoang Thu Duyen do Vietnã ficou apenas com a medalha de bronze. Outros resultados expressivos aqui, a japonesa Miki Kuando, com 225 quilos em 2019, realmente também um resultado digno de registro. Possivelmente as chinesas não estarão nessa categoria nos Jogos Olímpicos, vamos ver logo abaixo. No campeonato europeu, a Rebeca Corra, da Letônia, é um grande destaque, com 221 quilos, realmente é a melhor representante europeia, e não sei se estará nos Jogos, vamos conferir depois, não me lembro. E na atual temporada, a Boyanka Kostova, do Azerbaijão, já teve problema com doping e tudo mais, conseguiu o título europeu com um resultado de 211 quilos, um resultado fraco para a disputa de medalha nos Jogos Olímpicos. Aqui no continente americano, aí temos
Alexandre Escobar, do Equador, campeão em 2017, com 211 quilos, um à frente da colombiana, a Lobon. Em 2018, Carol Blanco, Colômbia, empatou aí, ergueu o mesmo peso que a Escobar, mas ficou com a medalha de ouro. Um certo equilíbrio entre as competidoras, mas em 2019, a Rocíri Salgado, da Colômbia, com resultado de 220 quilos, conseguiu também grande destaque. Maria Lobon, da Colômbia, foi campeã em 2019 dos Jogos Pan-Americanos, com 221 quilos, e agora Yusleide Figueroa venceu o Campeonato Pan-Americano com 218 quilos à frente da Rocíri Salgado. Então, essas atletas, elas chegam a casa dos 220 quilos também, portanto, as atletas do continente americano e da Europa, aí em condições, né, de brigar por uma posição no pódio também, mas aí seria para a briga de uma posição, de uma conquista, de uma medalha de bronze ou coisa nesse sentido. Mas lembrando, né, que até pode uma atleta com menos de 220 quilos chegar ao pódio, porque as norte-coreanas e as chinesas talvez não estejam disputando essa categoria nos Jogos Olímpicos. As norte-coreanas, com certeza, por causa do boicote. O ranking olímpico de 2017 a 2021, na verdade, o ranking é de 2020. Até 2020, aponta a liderança, né, o ciclo olímpico teve a liderança da Ko Hee Seung Chun, com 249 quilos. Quando que ela fez isso, meu Deus? 249. Acho que é 246. Não, 249, 2017. 200, mas era 58, mas agora é 59, está valendo. 249 quilos, a Hyosin Choi, da Coreia do Norte, 245, e a Gim Min Chen, 241, e outra norte-coreana, Yoo Yeon Kim, 228. Todas essas três, né, as duas norte-coreanas e a chinesa, estão fora dos jogos. A Rebeca Corra, da Letônia, 227 quilos, à frente de uma chinesa, Xiaomin Lu, e a Pimsiri Sirikael, da Tailândia, e a Miki Kuando, do Japão, apesar de estar em sétimo lugar nessa lista aí, se estiver nessa categoria, luta também por medalha. E a Roan Tiduen, embora não tenha conquistado resultados expressivos nas grandes competições, eu creio que não tenha chegado aos 220 quilos, né, aqui na. Não chegou, quando ganhou a medalha, não chegou aos 220 quilos, mas com esse resultado de 223, ela tem condições de chegar ao pódio. O ranking mundial agora, da atual temporada, tem a liderança da Ko Hee Seung Chun, com 247 quilos, seguido da chinesa Xiaomin Lu, da Janete Valdivia, do México, 220, a Yusleide Figueroa, da Venezuela, a colombiana Silgado, a Rocíri Silgado, todas elas aí próximas aí de poder brigar por medalha. Também aí entra a vietnamita, a Escobar do Equador, só que a diferença entre elas já começa a aumentar e por isso, à medida que aumenta a diferença, diminui as condições de pódio. Na lista de favoritos, nos três níveis, candidatíssima à medalha de ouro, a Ko Hee Seung Chun, de Taipei chinesa, deverá mesmo ficar com a medalha de ouro se repetir seus resultados. Lutando por pódio, teremos a Miki Kuando, do Japão, a Huang Tu Duyen, do Vietnã, Alexandra Escobar, do Equador, e a venezuelana Yusleide Figueroa. Podendo causar alguma surpresa, a britânica Zoë Smith e zebras, né? Turkmênia Gurieva, Tchumté da França, Yailian da Armênia, Kuster da Alemanha, Darcini do Canadá e Yamazaki da Austrália. Nessa divisão dos 64 quilos, peso médio, a Deng Wei da China foi campeã nos Jogos do Rio de Janeiro, 14 quilos à frente da Hyosin Choi da Coreia do Norte, e a Karina Goritcheva do Cazaquistão foi a medalhista de bronze. No Mundial de 2017, desfalcado por várias ausências por cumprir punições de doping dos países, a Loredana Toma da Romênia alcançou a medalha de ouro à frente da Lina Rivas e da Mercedes Pérez, ambas da Colômbia. Entretanto, essa situação já mudou em 2018 com o retorno da China e a Deng Wei foi campeã mundial em 2018 e 2019. 2019 com um grande resultado de 261 quilos. Em ambas ocasiões, teve como medalhista de prata a norte-coreana Woo Sin-hee, que ficou primeiro 13 quilos, depois 10 quilos atrás da chinesa. E a Loredana Toma, campeã mundial em 2017 pela Romênia, conquistou a medalha de bronze em 2019. Os rankings mundiais tiveram a liderança em 2017 da Huang Ting, da China, à frente da Woo Sin-hee, da Coreia do Norte, e da Toma, da Romênia. Em 2018, essa diferença aumentou, a Deng Wei assumiu a liderança. Em 2018, conseguiu 2 quilos a mais que a Hyosin Kim, da Coreia do Norte. E em 2019, de novo, aí a Deng Wei, com 261 quilos,
10 à frente da Unsinhim, da Coreia do Norte, e outra norte-coreana, Ryo Sin-kim, ficando em terceiro lugar. A Coreia do Norte era a favorita a 4 medalhas para esses Jogos Olímpicos, no, no, nas disputas femininas. E em 2020, o ranking mundial foi liderado pela Loredana Helena Toma, da Romênia, à frente da Maud Charron, do Canadá, e a Georgia Bordignon, da Itália. Nos campeonatos continentais, em 2017, o Campeonato Asiático teve a vitória da Unsinhim, da Coreia do Norte, com um resultado bom, 237 quilos. Essa categoria, ela exige, né, nos mundiais, ó, 240 ainda dá para pegar medalha. Então, teve a Unsinhim derrotando a Gunoy da Tailândia, a Chiang da Taipei chinesa. Nos Jogos Asiáticos, a Coreia do Norte garantiu a dobradinha com a Ryo Sin-kim e a Ryo Sin-choi, lembrando que a China esteve ausente do levantamento de peso. Em 2019, a China restabeleceu as condições, com Deng Wei vencendo o Campeonato Asiático com 257 quilos, a Ryo Sin-kim ficando com a medalha de prata. 2021, Campeonato Asiático, um resultado fraco da Chen Weihui, com 228 quilos, à frente da Yuen Ando e da So Jin Han, ficando com a medalha de bronze. Nos campeonatos da Europa, o domínio da Loredana Toma, da Romênia, inclusive com 244 quilos na atual temporada, e a Sarah Davis também, do Reino Unido, com 230 quilos, é outro destaque do continente europeu. No continente americano, o grande resultado foi as colombianas venceram de 2017 a 2019, mas em 2021, Maud Charron, do Canadá, conquistou a medalha de ouro à frente da Mercedes Pérez da Colômbia, que havia sido campeã em 2017, 2019 e dos Jogos Pan-Americanos de 2019. Então a Mercedes Pérez acabou ficando com a medalha de prata apenas, mas com um bom resultado de 234 quilos. O ranking do ciclo olímpico aponta a Deng Wei na. Nossa, não sei por que. Que é Coreia do Norte. Oh, meu Jesus. Coreia do Norte. O ranking do ciclo aponta a liderança da Deng Wei com 261 quilos, 10 a mais à frente da Unsinhim e da Ryo Sin-kim da Coreia do Norte. A Loredana Toma com 249, outra chinesa, Huang Ting, 240. Aí o nível já começa a diminuir, né? Já há assim, uma diferença de 10 quilos entre as competidoras. Mercedes Tigreiro, da Colômbia, com 238, a Ryo Sin-choi, da Coreia do Norte, também aí com 238, outra chinesa com 236, a Maud Charron apenas com 235. Só que a Maud Charron, na atual temporada, lembrando que aqui é 2017 a 2020, epa, a Maud Charron melhorou, já chegou a 240 quilos, sobe para quinto lugar, junto com a Loredan, não, junto com a Huang Ting da China. E o ranking mundial de 2021, a Loredana Toma com 244, a Maud Charron com 240, a Mercedes Tigreiro da Colômbia com 234, essas as três líderes do ranking mundial, se bem que a Toma não estará nos jogos, em virtude de problemas, questões envolvendo a Romênia e o doping, a equatoriana Palacios também. Então, de certa forma, seguindo esse ranking mundial, as atletas com 230 a 240 quilos realmente lutam por medalha. 224 também, a Natália Mosqueira também seria uma candidata se a Mercedes Tigreiro, não é Tigreiro, não é Tri, não é Tigreiro, é um Tigre, Tigreiro, pronto. Corrija aí, rapaz. Tigreiro. Então, essa diferença aí desses quilos é que vai definir a posição de medalhista, porque de 240 a 228 é muito pouca a diferença. 12 quilos é bastante assim se formos olhar pelo resultado total. Mas a competição em si, os atletas ali naquele jogo de levantar mais ou menos, realmente fica uma disputa tensa. Nos três níveis, né, nas três faixas, portanto, candidatas à medalha de ouro, temos a Maud Charron, do Canadá, a colombiana Mercedes Tigreiro e a britânica Sarah Davis. Lutando por pódio, aqui é Equador. Oh, meu Jesus, esse negócio automático do computador é fogo.
lutando por pódio, a Andy da Roma, Palacios da Holmes, do Equador, a chinesa de Taipei, a Chen Wenhui, e a Giorgia Bordignon, da Itália, são atletas mais fortes da categoria, aí na condição de poder lutar por medalha. E outras atletas, né, a cubana Mitian, a alemã Schweitzer, a turca Levente, a filipina Ando, a australiana Eliot e a tunisiana Rahimoni, deverão ser apenas coadjuvantes nessa disputa por medalhas. O grande favoritismo mesmo com a canadense Charron, a colombiana Tigreiro e a britânica Davis. Já na divisão meio pesada, de 76 quilos, há uma junção, né, das categorias 69 a 75 quilos e agora 71 a 76 quilos, portanto, dá uma conferida nesses resultados. Eu não sei porque que todos mudaram para quê. É Coreia do Norte. Caramba! Achei esquisito isso, viu? Todas ficaram mudando para quê? Olha aí, ó. Estranho demais. Tá louco. Então, no Rio de Janeiro, a Yanmei Xiang, da China, venceu a divisão dos 69 quilos, 2 quilos apenas à frente da Jagira Japarku, do Cazaquistão. A Sara Rimedi, do Egito, ficou em terceiro lugar. Nos 75 quilos, a Jiong Xinhin, com 274 quilos, 16 a mais que a Daria Naumova, da Bielorrússia. E a Lídia Valentim, bicampeã olímpica, relegada à medalha de bronze, com um total de 257 quilos. Não, a Valentim foi campeã numa Olimpíada só, ela não é bicampeã, não. Ela venceu em 2016. Em 2012 foi a Vagenina do Cazaquistão. Nos campeonatos mundiais, já ainda, né, com a divisão 69 e 75 quilos, a Leite Solis, nessa divisão dos 69 quilos, venceu com 239 quilos. Em 2018, a Wang Li Zhang, da China, foi campeã com 267 quilos. É um peso que dá também para conquistar medalha na divisão acima dos 76 quilos. E a Catherine Ngee, dos Estados Unidos, venceu a divisão dos 71 quilos também no Mundial de 2019. A China não colocou competidoras na categoria, ela conseguiu um resultado de 248 quilos. Também pode ser um resultado que garanta medalha, né, quando uma competição mais fraca. Embora nos Jogos Olímpicos de 2016 não teria garantido medalha. Um resultado próximo de 255, 260 quilos talvez seja o mais ideal para conquista de medalha. Em 2017, já agora na divisão dos 77 quilos, olha que interessante, o que que aconteceu com esse Q aqui, viu? Pô, agora tem que mudar toda a Coreia do Norte. Estranho. Uma coisa aconteceu. Campeonato Mundial já dos 75 quilos, a Lídia Valentim derrotou a Neyzy da Holmes, do Equador. Do Equador, nessa divisão dos 75 quilos, a Gaia Kechanque, da França, ficou com a medalha de bronze com 237 quilos, mas esse ano, lembrando, houve ausência da China e da Coreia do Norte. Já em 2018, as chinesas voltaram, a Zhu Yuwang, com 270 quilos, conquistou a medalha de ouro, a Jong Sinrin, da Coreia do Norte, com 269, ficou com a de prata, e a Neyzy da Holmes, com 259 quilos, ficou com a medalha de bronze. Uma pesagem que daria à equatoriana a medalha de ouro no Mundial do ano anterior, onde houve ausência de chinesas e norte-coreanas. Em 2019, a norte-coreana, a Jong Sinrin, melhorou seu resultado, 276 quilos. A Wang Li Zhang também melhorou, 271. A da Holmes, com 245 quilos, mesmo caindo 14 quilos, conseguiu garantir uma medalha de bronze no campeonato mundial. Que estranho, hein? Intrigante, intrigante. Agora, considerando o ranking mundial como um todo, somando os 69, 75 e os 71 e 76 quilos, né, a Jong Sinrin, da Coreia do Norte, liderou em 2017, 2 quilos à frente da Lídia Valentim, da Espanha. A Hong Yan Li, da China, ficou com 250 quilos. 2018, a Zhu Yuwang liderou com 270, 1 quilo à frente da Jong Sinrin, que melhorou 9 quilos seu resultado. Em 2019, a Jong Sinrin, de novo, retomou a liderança, aumentou 8 quilos seu resultado. Portanto, de 2017 a 2019, ela melhorou 18 quilos seu resultado.
Superou a Wang Li Zhang e a Xiao Qingzhu, da China, também ficou em terceiro lugar. 2020, um ano descaracterizado pela ocorrência da Covid, a liderança da Remy Fuentes Zavala, do México, à frente da norte-americana Alwyn e da Irina Deka, da Ucrânia. E agora as competições, né, que realmente são o ponto forte aí dos campeonatos. Né? Olha que coisa interessante, o que que aconteceu com essa da Coreia do Norte, meu? Alguma coisa eu fiz que alterou, né? Poxa, onde está a Coreia do Norte virou o quê? Olha que coisa esquisita. Então vamos, né, concentrando aqui. A divisão de 69 quilos, a Dan Huixi foi campeã pela China em 2017. E nos Jogos Asiáticos, a vitória da Unsin Hee, da Coreia do Norte. A Coreia do Norte venceu. A Unsin Hee também venceu o campeonato asiático. Nessa categoria, nessa divisão, as chinesas sequer chegaram ao pódio, mas na divisão dos 75 quilos, aí sim. Deixa eu colocar mais uma aqui. Pronto. Nessa divisão dos 75 quilos, aí sim as chinesas e as norte-coreanas travando uma grande disputa. A Hong Yanli venceu em 2017, os Jogos Asiáticos foram vencidos pela Zhong Xinhin. Um grande resultado, 23, 26 quilos à frente da segunda colocada, Otakuziyeva, do Uzbequistão. E no retorno das chinesas, a grande disputa da Zhong Xinhin com a Wang Li Zhang, a Zhong Xinhin ganhou com 278 quilos, um grande resultado. E em 2021, agora, a Wang Li Zhang, da China, foi campeã asiática com 263 quilos, 19 à frente da Sun Hyung Kim, da Coreia do Sul. E no campeonato europeu, resultados um pouco mais fracos, né, menos significativos. Anastácia Romanova, campeã em 2017, Patrícia Strenius, campeã em 2019. A Anastácia Romanova, de novo, campeã. E aqui nessa divisão, né, dos 75 quilos, a Lídia Valentim, já 3 vezes medalhista olímpica, campeã nos Jogos do Rio de Janeiro em 2016, a Lídia Valentim. Conseguindo aí uns resultados fortes na casa de 240 quilos, 250 quilos, principalmente 250 quilos, que seria o ideal, né, para poder competir com essas atletas, né, da China e do resto do mundo. Mas a Valentim, campeã europeia em 2017, 14 quilos em cima da russa Vostrikova, campeã europeia em 2018, 16 quilos em cima da francesa Kechanik. 2019, nos 76 quilos, ela foi surpreendida pela Daria Naumova, da Bielorrússia, e perdeu por 1 quilo. Só que temos que perceber aí, notar que o resultado da. Não é que o resultado da Naumova foi grande, significativo. Foi a Valentim que não conseguiu produzir os seus melhores resultados. E agora, em 2021, no Campeonato Europeu, a Irina Deka, da Ucrânia, conquistou a medalha de ouro à frente da Yana Sotieva, da Rússia, e a Anastácia Romanova, da Rússia, ficou com a medalha de bronze. No continente americano, nessa divisão dos 69 quilos, 71 quilos, a Catherine Ngee, dos Estados Unidos, teve um grande resultado com 245 quilos. Entretanto, na divisão dos 75, 76 quilos, incluindo os Jogos Pan-Americanos, o grande nome do continente é a equatoriana, a Neyzy Dahomes, que venceu todos os campeonatos pan-americanos, os 4 campeonatos pan-americanos, e também foi campeã dos Jogos Pan-Americanos, inclusive estabelecendo seu melhor resultado dentro da competição com 255 quilos. A Aremi Fuentes, do México, com 250 quilos, também teve um bom resultado no, nos Jogos Pan-Americanos de 2019. Perdeu por 5 quilos para Dahomes, mas conseguiu chegar a um resultado muito expressivo e começa aí a se afastar um pouco das norte-americanas, que tem duas boas atletas, a Jenny Arthur e a Catherine Ngee. Só que a Ngee é especialista nos 71 quilos, se aventura aí pelos 76 quilos, porque é uma divisão olímpica agora, e, né, resta saber, vamos ver agora abaixo, quem que os Estados Unidos colocará nessa divisão. O ranking olímpico 2017 a 2020, 71 e 76 quilos, liderança da Zhong Xinhin, da Coreia do Norte, 278. As chinesas, né, as 3 chinesas, Wang Li, Zhu Yu e Xiao Qing,
com bons resultados, todas acima de 260 quilos, duas delas na casa dos 270 quilos. A Neisida Holmes, do Equador, com 259 quilos, poderíamos dizer que seria a segunda atleta da categoria, já que a Coreia do Norte não irá disputar. A Neisida Holmes, do Equador, também, aliás, estava falando dela. A Lídia Valentim, da Espanha, 258, também um bom, excelente resultado. É uma atleta que é a melhor da Europa. O Egito, com a Sara Rimedi, também bom resultado, mas o Egito cumpre suspensão por doping. E a Colômbia, aí também, com a Leite Solis, 256, mostrando a força do continente americano, que consegue, inclusive, ter resultados mais significativos do que as europeias. Lembrando que a Europa é tradicional, foi tradicional no levantamento de peso masculino. O ranking mundial de 2021, portanto, tem a liderança aí das Wang Li Zhang, a da Holmes, a Neisida Holmes, do Equador, com 261 quilos, fica com a segunda colocação. É um resultado expressivo da Neisida Holmes, do Equador. E a Irina Derra, da Ucrânia, com 248 quilos, ocupa, por enquanto, a terceira colocação dentro do ranking mundial. A Yana Sotieva, da Rússia, 246, seguido da sul-coreana Su Hyeong-kin, Anastasia Romanova, 243, e a Daria Naumova, da Bielorrússia, 240. Olha como há um equilíbrio entre a Katrini, 235, até os 246 da Sotieva. Inclusive, a Ni tem resultados na casa de 245, portanto, não seria uma atleta que seria descartada dessa briga por medalha. Agora vamos ver quem que estará disputando os Jogos Olímpicos. Então, teremos a Aremi Fuentes Zavala, do México, a Neisida Holmes, do Equador, ambas candidatas à medalha de ouro, e lutando por pódio, aí a Katerini, dos Estados Unidos, a Irina Derra, da Ucrânia, e a Bielorrússia, Daria Naumova. A Su Hyeong-kin, da Coreia do Sul, ou a Yeon-hye Kang, são uma das duas irá aos jogos, já está definida. Agora não lembro se é a Su Hyeong-kin ou se é a Yeon-hye Kang, eu fiz uma confusão aqui nas análises. E as outras atletas, né, que podem eventualmente conquistar uma medalha, a Emily Godley Musket, do Reino Unido, a Patrícia Strenius, da Suécia, mas as outras atletas, a Christian Garland, a Faisullaeva, do Uzbequistão, a Yenga, de Camarões, Sinhal, da Nova Zelândia, e Fatu, do Líbano, possuem chances remotas de medalha. Realmente, o grupo, né, das atletas favoritas compreende a mexicana Aremi Zavala, a equatoriana Neisida Holmes, ambas candidatas à medalha de ouro, a norte-americana Ni, ou Nai, a ucraniana Derra e a bielorrussa Naumova. A categoria dos 87 quilos, a categoria pesada, é nova no programa. Não havia, né, nos jogos de 2016. O campeão engloba as competidoras dos 81 quilos e dos 87 quilos. A Lídia Valentim foi campeã dos 81 quilos em 2018, com 249 quilos, derrotou a Daria Naumova. Em 2019, a Leite Solis, da Colômbia, foi a vencedora, batendo a Lídia Valentim. E na divisão de 90 quilos, depois de 87 quilos, a Anastasia Gottfried, da Geórgia, foi campeã em 2017, derrotando a Maria Valdez, do Chile, a Crismeri Santana, da República Dominicana, duas fortíssimas concorrentes, né, do continente americano. Só que a Gottfried teve problema com doping e acabou saindo das competições, não apareceu mais. E vamos saber aí se ela estará, logo abaixo, se ela estará presente ou não nos jogos. Nos campeonatos mundiais de 2018, ao Rui, da China, com 268 quilos, bateu a Woo Ji-kyung, da Coreia do Norte. A Crismeri Santana obteve a medalha de bronze. E em 2019, a chinesa, aliás, a Zhu Yu Wang, conseguiu a medalha de ouro, com 278 quilos, derrotando a Woo Ji-kyung, que melhorou seu resultado, mas ainda não o suficiente para vencer o campeonato. Chegou a 269 quilos. E a Tamara Salazar, do Equador, entrando aí na briga dessas grandes competidoras do continente americano, a Crismeri Santana, Maria Valdez, e são candidatas a pódio. E vão travar uma disputa intensa pela medalha de ouro nos Jogos de Tóquio. A medalha de ouro não, pela medalha de prata e bronze, porque o ouro, se a China mandar representante nessa categoria, fica com a China. Os rankings mundiais, a liderança da Anastasia Gottfried em 2017, com o resultado do Mundial, lembrando que em 2017 não tivemos chinesas e norte-coreanas. Em 2018, o ranking mundial, liderança da chinesa, Nao Hui, à frente da Woo Ji-kyung, da Coreia do Norte. Em 2019, o ranking teve a liderança da Zhu Yu Wang,
com resultado mais expressivo ainda, 281 quilos, 12, à frente da Woo Ji-kyung, da Coreia do Norte, ficando a chinesa com a terceira posição. E em 2020, a liderança, né, em virtude das poucas competições realizadas, a australiana Eileen Sikamatana ficou com a vitória à frente da Jane Arthur, dos Estados Unidos, e Nayuri Pérez, da Venezuela, ficou na terceira posição nesse ranking mundial. 2017, o Campeonato Asiático teve a liderança da chinesa Jiaqi Shi, com 245 quilos, 14 à frente da chinesa de Taipei, a Ying Yuan. Em 2019, nos 81 quilos, Yonghee Kang, 220, à frente, aí um resultado muito fraco, né? Uma competição que não teve, parece que a China não colocou a competidora na categoria, só que as chinesas retornaram com tudo. Em 2019, 2021, esses resultados, 280 e 286 quilos, mostrando a força da China, que tem duas fortes concorrentes, né? A Zhu Yuwang e a Kang Yue, como candidatas, aí, qualquer uma das duas conquista a medalha de ouro se comparecer aos jogos, né? Se for selecionada para a equipe. E uma medalha de bronze para a Mongólia, com a Anhui Tsetsek. No continente europeu, os resultados ainda um tanto fracos, né? Não tão expressivos, o destaque da 90 quilos, Anastasia Rotfried, com 256 quilos, as outras competidoras não chegaram sequer a 250 quilos, o que compromete, né, em parte, já não dá para competir, já fica difícil competir com as representantes do continente americano, que vamos ver logo abaixo aqui, ó. A Rússia dominou, né, as competições europeias com 3 vitórias nessas 5 principais competições, mas entretanto, as russas não têm resultados muito significativos em termos de total de peso erguido. E no continente americano, aí sim, a grande destaque para Crismeri Santana e para Maria Valdez, a chilena Maria Valdez, derrotou a Crismeri Santana no Pan-Americano, né, no Campeonato Pan-Americano de 2017, só que a Santana derrotou a Valdez tanto em 2018 quanto em 2019, e nos Jogos Pan-Americanos a Valdez deu o troco na Santana, conquistou a medalha de ouro com 1 quilo à frente, e a Tamara Salazar do Equador ficou com a medalha de bronze ali na briga, né, 3 quilos apenas separando essas grandes levantadoras de peso. E em 2021 a Crismeri Santana com 257 quilos, 1 à frente da Tamara Salazar, e a Dayana Quirinos da Venezuela ficando com a medalha de bronze. Crismeri Santana e Maria Valdez lideram, aí, de certa forma, o continente americano e possuem resultados que realmente podem colocá-las ao pódio, assim como a Tamara Salazar. Tamara Salazar também, com esses 256 quilos, entra na briga, né, em condições de igualdade com a Crismeri Santana e com a Maria Valdez. O ranking olímpico de 2017 a 2020, a liderança das chinesas, né, Zhou Yuwang, com 281 quilos, a Woo Ji-kyung, da Coreia do Norte, com 269, e duas chinesas, a Hui Ao e a Kang Yue, com 268. Essa Eileen Sikamatana também, não sei se está cumprindo alguma suspensão por doping, porque não está na lista, na relação. Anastasia Rotfried, 265 quilos, e as representantes do continente americano, né, Maria Valdez, do Chile, Crismeri Santana, da República Dominicana, Tamara Salazar, do Equador, e Nayuri Pérez, da Venezuela. Todas elas podendo brigar por medalha. O ranking mundial de 2021 aponta a liderança da Zhou Yuwang, 286, Kang Yue, 273, bem à frente do resto do mundo. Só que a Tamara Salazar, do Equador, superou as outras concorrentes, né, do continente americano, e com um total de 260 quilos se coloca aí na luta, podendo entrar na luta por medalha. A Crismeri Santana, da República Dominicana, 257 quilos. A Marta Rogers, dos Estados Unidos, 251 quilos. Outras competidoras, né, a Lady Solis, da Colômbia, a Dayana Leon, da Venezuela, com 247 quilos, a Mongol, Tseg, todas elas, né, aí com resultados mais fracos, mais tímidos, que dificilmente, né, dentro dos seus melhores, desempenhos, consegue garantir pódio. A lista de favoritos, aí a Zhou Yuwang, da China, é a líder, né, disparada, ela irá aos jogos, portanto a China escolheu, colocou competidora nessa prova, e lutando por medalha, várias atletas. A Lídia Valentim, da Espanha, Lídia Valentim está nessa categoria. Ela estava cotada na outra, né? Foi na outra que falou, A Lídia Valentim, no entanto, está nessa categoria. Ela foi campeã dos 81 quilos.
Aí ficou a dúvida se ia para os 76 ou 87 e está nessa dos 87. Então, portanto, temos a chinesa Zhou Yuwang, candidata à medalha de ouro, lutando por pódio, várias atletas, a Lídia Valentim da Espanha, a equatoriana Tamara Salazar, a Maria Fernanda Valdés do Chile, a venezuelana Nariuri Pérez, a dominicana Crismeri Santana, a Matt Rogers dos Estados Unidos e a Helena Cicic da Moldávia, todas elas lutando por medalha. E zebra, a Yun-Ji Kang da Coreia do Sul, a Jaqueline Ferreira do Zebra, né? Zebra, no caso, atletas com resultados não tão significativos, mas eventualmente podem causar alguma surpresa, né? Depende do clima da competição, o que as favoritas produzem, contusões e tudo mais. Aí as a sul-coreana Yeon-ji Kang, a Jacqueline Ferreira do Brasil, a camaronesa Miao Kegni, a Ketchank da França, Rieger da Alemanha e Andrews Nahu da Nova Zelândia. E na categoria super pesado, um resumo geral, né? Essa categoria tinha a Tatiana Kashirina da Rússia como grande nome, mas questões de doping, ela levou uma suspensão aí por uso de doping e está fora dos jogos. E, portanto, é uma das grandes do mundo, não estará presente nos Jogos de Tóquio. Nos Jogos Olímpicos de 2016, a vitória ficou com a Su Pingmeng da China, 1 quilo à frente da Koo Hyun Kim da Coreia do Norte, e a norte-americana Sarah Robles conquistou a medalha de bronze na ausência da Rússia, porque a Kashirina estava cumprindo suspensão junto com a Rússia das competições de levantamento de peso. Nos campeonatos mundiais 2017 não tivemos Coreia do Norte nem China. A Sarah Robles sagrou-se campeã mundial, derrotando a Laurel Hubert da Nova Zelândia, que ficou com a medalha de prata, e a Shaima Khalaf do Egito foi a medalhista de bronze. No Mundial de 2018, já com a Kashirina, um resultado fantástico, 330 quilos, Kashirina obteve a medalha de ouro à frente da Meng Suping da China, que ficou com a medalha de prata, com um bom resultado de 327 quilos, e a Duangaksorn Shaidi, da Tailândia, ficou com a medalha de bronze. No Campeonato Mundial de 2019, a Wen Wenli, da China, conquistou a medalha de ouro com 332 quilos. A Tatiana Kashirina, da Rússia, ficou com a medalha de prata com 318 quilos. E a Su Pingmeng, da China, com 311, foi a medalhista de bronze, uma competição com grandes competidoras, com resultados acima de 310 quilos. Os rankings mundiais tiveram a Tatiana Kashirina liderando em 2017, à frente da Koo Hyun Kim, da Coreia do Norte, e da chinesa Wei Peng Jia. Em 2018, o ranking mundial teve a liderança da Tatiana Kashirina, com a Meng Suping, com a Su Pingmeng da China ficando na segunda posição, e a Shaidi da Tailândia em terceiro. Em 2019, a liderança da fantástica Wen Wenli, com 332 quilos, superou a Kashirina, que estava aí 2 anos dominando a categoria, superou a Kashirina com 1 quilo apenas de vantagem, e a Su Pingmeng, com 325, foi a terceira colocada do ranking, 14 quilos a mais do que ela havia erguido no campeonato mundial. E o ranking de 2020, sem grandes disputas, a Sarah Robles ainda conseguiu fazer uma competição, teve um total de 280 quilos, ficou à frente da Laura Hubert, 270, e a ucraniana Anastasia Lisenko, em terceiro lugar. Bem, as competições continentais, o domínio das chinesas, a Wei Peng Jia foi campeã no Campeonato Asiático de 2017, à frente da norte-coreana Koo Hyun Kim, e a Pulsab Sakul Chichanok da Tailândia foi em terceiro lugar. Nos Jogos Asiáticos, sem a presença das chinesas, a Koo Hyun Kim da Coreia do Norte conquistou a medalha de ouro à frente da Yoon Hee Son da Coreia do Sul. A Shaidi da Tailândia ficou em terceiro lugar. 2019, com a Wen Wenli na disputa, a China conquistou a medalha de ouro. Su Pingmeng ficou com a medalha de prata. A Koo Hyun Kim, de novo, medalhista, grande presença da norte-coreana. E agora, em 2021, a Wen Wenli, com 335 quilos, conquistou o título asiático, à frente da Yoon Hee Son, da Coreia do Sul, com 279. E a Aizada Muptilda, do Cazaquistão, ficou com a medalha de bronze. Grande resultado da chinesa Wen Wenli, com 335 quilos. E sem a Kashirina, ela é a grande favorita candidata à medalha de ouro. No campeonato europeu, no continente europeu, a Kashirina era o grande nome, agora o grande nome passa a ser a britânica, a Emily Campbell. Kashirina dominou o europeu de 2017 com 40 quilos à frente
da Anastasia Lisenko da Ucrânia. Em 2018, sem a participação das russas, o resultado foi fraco, 237 quilos da Mirzaevska, da Polônia, e na volta da Kashirina, 331 quilos em 2019, nada menos do que 63 quilos de vantagem em relação à Lisenko da Ucrânia e a Campbell do Reino Unido, ficando em terceiro lugar com 260 quilos. E agora em 2021 a Campbell melhorou 16 quilos, seu resultado 276 quilos, uma marca que pode dar medalha para ela nos Jogos Olímpicos. Dentro do continente americano, a hegemonia da Sarah Robles dos Estados Unidos, com o melhor resultado de 284 quilos nos Jogos Pan-Americanos de 2019. Entretanto, ela tem a forte concorrência da dominicana Verônica Saladin, que 283 quilos nos Jogos Pan-Americanos de 2019 conseguiu um grande resultado. Outros nomes: Lissete Alvi, também do Equador, Tânia Mascorro, do México, e a Yanuska Espinosa, da Venezuela. O ranking do ciclo: a liderança fácil da Wang Wenli, com 332 quilos, seguido pela Kashirina, eliminada, né, 331, a Su Pingmeng com 327, e a Xiaoman Zhu, da China, com 321. Ku Qiankin, da Coreia do Norte, apenas 303. E a Wei Peng Jia, da China, 299 quilos. A tailandesa Chai ficou abaixo delas e está eliminada, né, por causa da suspensão da Tailândia. E a Sarah Robles seria apenas em sexto lugar, vamos dizer assim, desconsiderando a tailandesa e a russa, apenas em sexto lugar, mas com um resultado bom, um resultado expressivo de 290 quilos, que é um resultado nas atuais circunstâncias que pode lhe dar a medalha de prata nesses Jogos Olímpicos de Tóquio. Anastasia Lisenko, 286, também um resultado expressivo, só que precisa desse resultado em outras competições, né? Realmente, porque no campeonato europeu, a Lisenko não fez isso. Ó, 268. Então, a Lisenko precisa realmente melhorar seus resultados para poder ter chance de lutar com as melhores. E a Laura Hubert, aquela neozelandesa, né, que tem aquela questão que era homem e depois formou hormônio para igualar a mulher, né? Então, é uma questão polêmica dentro das competições. Isso aí eu gostaria de fazer um comentário à parte, não aqui, né, para falar dessa questão. O ranking mundial de 2021, a liderança da Wang Wenli com 335 quilos, é um resultado fantástico da chinesa. A chinesa realmente sobra na categoria, e é um resultado apertado, né? A Sarah Robles em segundo lugar com 280 quilos, dos Estados Unidos, a Yong Hee-sun da Coreia do Sul com 279, e a Emily Campbell do Reino Unido com 276. E nessa briga ainda poderia ser inclusa, né? Incluída, vamos dizer assim, a inclusa. Poderia ser incluída a Kazakh, a Aizada Muptilda, com 269 quilos. Todas elas em condições de brigar por pódio. Eu até incluiria nessa disputa a Lissete Alvi do Equador, com 265 quilos. É uma disputa muito intensa entre as competidoras, um nível delas assim não tão alto, né, em termos de romper da casa dos 320 quilos, como chinesas faziam, e a própria Kashirina, mas é uma disputa muito equilibrada e emocionante de se assistir. Bem, a lista de favoritos: a Wang Wenli, da China, candidata absoluta à medalha de ouro, lutando por pódio. Aí temos uma disputa emocionante: a Laura Hubert, da Nova Zelândia, Sarah Robles, dos Estados Unidos, bronze nos Jogos do Rio de Janeiro, a Seon Mi Lee, da Coreia do Sul, a Emily Campbell, do Reino Unido, que evoluiu muito de 2019 para 2021, melhorou 16 quilos seu resultado de campeonato europeu, a Aizada Muptilda, do Cazaquistão, tentando colocar o Cazaquistão de volta numa posição de destaque, e a dominicana Verônica Saladin. E as outras atletas, né, Yanuska Espinosa, da Venezuela, talvez seja a mais expressiva desse outro grupo, né, e ainda destaca a presença de uma cubana, Yukernia Duverger, e a iraniana Parisa Jahan Fekrian. Bem, é isso daí. O levantamento de peso tem essa configuração, né, muitas questões envolvendo doping, eliminações de países. A própria ausência da Coreia do Norte acaba tirando, né, dessa prova, né, dessa categoria, acaba tirando um pouco, né, do brilho que a disputa teria, essa intensa disputa entre chinesas e norte-coreanas. Com a ausência das norte-coreanas e com apenas quatro competidoras por país,
né? Sobram quatro chineses aí sem muita oposição. Bem, vou ficando por aqui. Alexandre Carvalho, canal do YouTube Sovus, no Facebook Geografia Olímpica, aliás, Geografia Olímpica não, Pesquisa Olímpica e Olitoque 2020 favoritos para Tóquio. Obrigado, espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo.